Para de tentar ajudar esses mini terráqueos alados e luta comigo! Eu não vou parar de ajudar ninguém! Nem você! Eu não preciso da sua ajuda! É você quem precisa de ajuda! Você acha que ganhou de mim? Mas você jamais ganhou de mim sozinho! Você sempre foi uma fusão! Você sempre teve amigos! Porque você não é nada sem eles! Acha que todos precisam de ajuda? Eu sou... Mas é só você! Ninguém é tão patético quanto você! O quê? Episódio de hoje, Blue Bird. Finalmente! Steven, por que o Greg tá chorando no banheiro? Fala que ele tem que sair de lá, senão... Morre, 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 morre! Ora, se não é o meu trio preferido. Episódio de hoje. Por que tão azul? Ela fez isso mesmo? Fez, sim. Mão de água, né? A gente pode tentar? Ai, não! Abby, está tudo bem? Eu tô bem. Não se mete nisso. Correntes d'água. Você devia parar de ensinar coisas novas. Par espinhento. Estuda! As gems não precisam mais de mim. Eu pensei que eu pudesse conversar com você. Fica quieto! Para com isso! You're scaring me! This is for everything you put me through!